Há uma estrada de pedra que passa na fazenda. É teu destino, a tua senda, onde nascem tuas canções. As tempestades do tempo que marcam tua história, fogo que queima na memória e acende os corações. Sim, dos teus pés na terra nascem flores, a tua voz macia placa as dores, espalha cores vivas pelo ar. Ah, sim, dos teus olhos saem cachoeiras,